você manda beijo. Para de roncar, vamos ver. Que isso? Gente, que benção. Eu vi na internet que se você mandar beijo, Caralho, será que é verdade, pessoal? Ó, já fica a dica aí, se alguém dormir comigo um dia, manda beijo, então, porque eu ronco, viu, gente? Eu ronco, gente, infelizmente, tá aí um... Eu sei que você olha pra mim e fala, não tem defeitos. Tem. Não é. Exatamente. Eu ronco.